Neste sábado, em Campinas, Cascata fez 1 a 0 para o ABC de Natal. Ricardo Jesus empatou para a Ponte Preta 1 a 1. No segundo tempo, a Macaca virou o jogo com Caio, ampliou com Ricardo Jesus e fez o quarto gol com Renatinho. Resultado final, Ponte Preta 4, ABC 1. Jogando em casa, o Bragantino perdeu para o Asa de Alagoas, 1 a 0, gol de Jorginho. Em Recife, Marcelinho Paraíba fez 1 a 0 para o Sport em cima do Paraná. Robertson fez 2 a 0. E no segundo tempo, de novo Robertson, Sport 3, Paraná 0. O Americana, jogando em casa, abriu o placar com o Charles, 1 a 0 no Vila Nova. O time goiano empatou o jogo com o Ricardinho. E no segundo tempo, Gersimar fez o gol da vitória do Americana, 2 a 1 em cima do Vila Nova. Jogando fora de casa, o Guarani fez 1 a 0 em cima do Salgueiro, gol de Fabinho. Clebson empatou o jogo para o time pernambucano, 1 a 1. Fabinho fez o segundo do Guarani. E depois o terceiro, 3 a 1. E Felipe fechou o placar. Guarani 4, Salgueiro 1. Em Criciúma, Alex Lima fez 1 a 0 para o Grêmio Barueri. E Zé Carlos, de pênalti, fez 2 a 0 para o time paulista. Thiago Silvi descontou para o Criciúma. Resultado final, Criciúma 1, Grêmio Barueri 2. Em Goiânia, jogaram Goiás e Icasa. O jogo terminou empatado em 0 a 0. Em Salvador, Jean fez 1 a 0 para o Vitória em cima do São Caetano. O Azulão foi à luta. Antônio Flávio empatou o jogo. E aos 48 minutos do segundo tempo, Giovani virou a partida. Resultado final, vitória da Bahia 1, São Caetano 2. Em Varginha, Valdo fez 1 a 0 para o Boa Esporte. Chiesa empatou para o Náutico. E Marques fez o segundo do Boa. Resultado final, Boa 2, Náutico 1. Lembrando que na sexta-feira, no Canindé, Renato fez 1 a 0 para a Portuguesa em cima do Duque de Caxias. Ananias fez 2 a 0. Guilherme fez o terceiro gol. E Edno fez o quarto. Portuguesa 4, Duque de Caxias 0. Nesse jogo, a Portuguesa recebeu o troféu de campeã brasileira da Série B de 2011.